Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo aqui do Brain Code. Sou Danilo Sampaio. Hoje eu tô com um monte de gente aqui. Vocês estão vendo nas câmeras frontais, nas câmeras laterais, etc. A gente vai se apresentando aos poucos. Eu sou gerente de tecnologia e CEO aqui do Brain Code. Virgo, se apresenta, Lucas, Virgo. E aí galera, eu sou o Lucas Souza, conhecido como Virgo na comunidade. Sou tech lead no Creditas e estou bastante ansioso para bater esse papo, que a galera aqui é muito fera. Show, galera. Então esse vídeo é uma continuação de uma série de vídeos que a gente está fazendo aqui na Syncidia. Hoje a gente vai falar da ponta final do processo, quem realmente trabalha de verdade, porque o resto é só, né, desenho produtinho ali, é a parte fácil de fazer. Aqui a gente está com a parte realmente que sofre. E eu já fui dessa parte, eu sei como que é. Então hoje aqui a gente vai falar desde o DevOps, quem coloca o que é feito pelos desenvolvedores no ar, em produção. E quem faz o atendimento de quando as coisas dão errado, né? De quando as buchas acontecem. Então, galera, se apresentem aí um a um, fala o que cada um faz aqui na Syncidia, quanto tempo de casa, uma apresentação breve. Beleza, eu sou o Del, eu sou Cloud Architect no time de SRE. Eu estou na Syncidia há 1 ano e 10 meses e basicamente eu atuo como DevOps com toda aquela parafernália bonita que a gente conhece. Show. Meu nome é Camila, eu estou há quase 7 anos na Syncidia. Eu atuo na parte de DevOps também, no time de Cloud Platform e Delivery aqui na Syncidia. E é isso aí. Eu sou a Vanessa, eu atuo na equipe de Customer Support, que é à frente com o cliente ali no nosso N2. A minha equipe ela tem o maior foco nos produtos de Open Finance e Open Insurance, que depois a gente pode falar um pouco mais, mas eu sou nessa frente, eu tô há 1 ano e 10 meses aqui na Syncidia. Legal, tá, então vamos começar. O desenvolvedor terminou lá o código dele, passou pelo QA, testou, tá lindo, maravilhoso, cai pra você, né, Del? Cai no nosso time, são várias Sim. equipes, né? Mas vai cair no time que a gente chama que é o time de delivery, que é o time que constrói todos os pipelines para fazer o provisionamento dessas aplicações, atualização de versão. Então, é nesse momento que o software chega para a gente vê o que mudou da versão anterior, faz os ajustes necessários nesses pipelines. E aí começa todo o processo de agendar uma janela com o cliente para fazer esse processo de atualização. Atualiza o primeiro cliente, surgem surpresas, como tudo no nosso maravilhoso mundo de TI. Às vezes a gente consegue resolver na hora, às vezes tem que fazer rollback, marcar uma nova agenda. O produto está no ar, a gente vê se precisa. A gente já tem toda uma stack de monitoramento, se precisa também acrescentar algo novo devido a alguma nova feature no monitoramento também. Nesses pipelines incluem testes automatizados? Ou não é nesse sentido de pipeline que você está falando? Esse pipeline ele é mais no sentido de entrega da versão, né? Por isso que não inclui ainda testes, não que não possa ser melhorado para isso. Porque é até uma das coisas que a gente quer ter, que realmente teste e já coloca no ambiente interno, tudo automatizado. É mais no sentido realmente de entregar a versão. Inclusive agora está rolando isso, né? Agora PE acabou de entregar uma versão para a gente está nesse processo de mexer no pipeline, mexer nos módulos compartilhados, porque eles são primeiro atualizados, depois os módulos single tenant e assim vai. Isso é uma coisa legal de falar. Vocês trabalham aqui, é praticamente um SaaS, né? Vocês entregam software como serviço. Como que vocês trabalham essa questão dos tenants? É um multi-tenant, é um single tenant, é multi-database, é single database? Depende do cliente. Como que é feito isso? Aí o Del pode também dar uma acrescentada, mas aqui nós temos os módulos que são multi-tenant, que são os módulos compartilhados que a gente realmente consegue entregar para todos os clientes conseguem utilizar esse módulo, mas nós também temos alguns módulos que são single-tenant. Então, em alguns casos, por exemplo, o Gateway mesmo nosso é um módulo single-tenant, né? Cada cliente tem o seu. E aí, às vezes, mas é que nem vocês falaram, depende do cliente, depende da entrega que a gente tem que fazer para esse cliente determinado. A gente tenta ao máximo padronizar a nossa infraestrutura,
mas existem algumas demandas que precisam ser específicas. E aí, para isso, sei lá, tem que subir uma VPN, tem que colocar o cliente numa VPC específica para ele, esse tipo de coisa. Show. Bom, uma vez entregue, está no ar, vai rodar o dia a dia, vai acontecer problemas, como sempre. Sim. Agora, falando ali um pouquinho com a Vanessa, que ela falou que é do L2, né, do time de atendimento, suporte, cada lugar chama de um jeito. Uhum. Como que funciona esse fluxo de atendimento aqui na Sensidia? Você falou que é do N2, mas eu imagino que não caia direto para você. Passa por alguém, alguém não conseguiu resolver porque é uma coisa mais técnica, chega para vocês. Como que é isso? Na verdade, os clientes eles têm alguns canais, né, para comunicação com a nossa equipe. Eles podem, às vezes, solicitar por telefone um atendimento. Por exemplo, algo geralmente como é muito urgente, o pessoal já liga. Pra, né, adiantar o atendimento e falar, pessoal, ó, tá tudo fora, preciso urgente de alguém em uma reunião, por exemplo. Então, às vezes eles chamam, abrem um ticket conosco e aí que entra o pessoal do N1, que é a parte do atendimento do telefone, fazer uma primeira triagem no Zendesk, né, que é a plataforma que a gente usa para atendimento. Então, o pessoal entende um pouquinho e repassa, aí vai repassando para cada equipe. Por exemplo, a gente tem a separação atual de alguns produtos nossos. Então eles demandam para cada equipe, ó, pessoal, esse produto aqui, analisa aqui para mim. Então a gente tem o pessoal que faz uma triagem, analisa um tracezinho, já chega algo um pouco mais evoluído para a gente poder já atuar já no problema. Ou entrar numa call, alguma coisa assim. Que tipo de problema que chega, geralmente? Cara, é bastante coisa. Varia muito, como eu falei, do produto, né? Mas, por exemplo, desde... Ah, eu estou tomando um erro de cliente, um client error. O que está acontecendo aqui? Aí a gente tem que olhar o que a pessoa está passando de errado, pode ser algum header, alguma coisa que está sendo passada errado e por isso que o nosso authorization está barrando. Uhum. Ou alguma coisa assim. Desde a uma disponibilidade do gateway, que é algo extremamente crítico, né? Alguma coisa em produção, desde que está tudo fora, pelo amor de Deus, me ajuda. Sim. Então a gente entra nisso também e a gente tem várias áreas aqui também do pessoal do... que a Anisa que está olhando o monitoramento, a gente tem um monitoramento também que os clientes contratam aqui na Sensidia, então às vezes a gente vê e já, o pessoal já altera, já chama uma call. Então tem esse tipo de atendimento também. Que é o... API Care. Que é o que vem antes do cliente reclamar. Isso, é um proativo. Mas é o problema, a gente é tem antes. Um proativo, eu já passei por essa área também. A gente Legal. Também tem serviço continuado. Fica claro para o cliente se o erro está do lado de vocês ou se está do lado dele? Acaba chegando muita coisa aqui pra vocês que... Nem sempre, né? Na nossa plataforma, o trace que a gente expõe é bem intuitivo, mas tem momentos que o cliente tem alguma dificuldade. Então, a gente ali... Uhum. O nosso suporte, a gente fala que é um braço direito do cliente. A gente ajuda também a entender o trace dele. Às vezes, a gente tá falando com uma galera que é dev, um pessoal que já tem uma maturidade, mas nem sempre todo mundo sabe tudo. Nem, uhum. Nunca vai saber tudo, né? Na verdade. Então... Uhum. Às vezes tem algumas dúvidas, desde as mais básicas até algo mais elaborado. Então, às vezes pode entrar numa call com uma pessoa só não entendeu o que estava ali no trace, olha, encaminhou para o seu serviço e deu erro. Foi aqui, ó, e o nosso trace está bonitinho, mas a pessoa não conseguiu interpretar. Então, chega bastante tipo de problema diferente, assim, E aí vocês orientam qual que é a solução ou vocês vão lá e fazem a solução? Não, o nosso time de suporte não mexe na plataforma do cliente. Como eu disse, a gente disponibiliza essa ferramenta e o cliente que faz as alterações. A gente tem a equipe de consultoria, que é outra equipe que atua, mas a nossa equipe, ela orienta. Ela fala, olha, o problema está aqui nessa parte do código, é aqui por exemplo, o seu microserviço, o endpoint está com problema, a gente orienta, fala, ó, verifica a saúde dessa parte. Então a gente orienta, pode entrar em agendas orientando a pessoa a mexer, mas a gente não põe a mão. Essas dashboards são aquelas que o pessoal mostrou no meetup. Isso. Aquelas lá mesmo. Então quem não viu vai achar que tá. dá pra ver bastante, com as três, tem tudo também. A gente tem uma outra parte que acontece no nosso time, que é, por exemplo, assim, imagina que eu tenho lá no Kubernetes 5 réplicas para um cliente e uma réplica ou duas réplicas estão fora. Então, para o cliente, isso ainda não é um problema. O serviço está funcionando, a aplicação dele está no ar, mas o nosso monitoramento já detecta isso e aí a gente vai atuar e ver o que está acontecendo. Ah, tá, sei lá, desde estourando o recurso, você colocou lá uma determinada configuração
para o pod, que seria a maquinazinha ali, né, para simplificar para o pessoal, e você tem a configuração do Java. Então você tem dois parâmetros, o quanto aquela maquininha tem de recurso e quanto desse recurso eu disponibilizei para o Java. Então às vezes a gente tem que fazer ajuste em uma dessas opções ou até nas duas opções. Então, às vezes a gente tem situações que para a gente é um problema, mas que ainda não impactou o cliente, mas que a gente já está monitorando, já está recebendo alerta e já está atuando nisso. Eu acho que, Odel, até complementando, na verdade a gente no N2, a gente também acabei não colocando isso, mas a gente tem essa, o pessoal da infraestrutura, a gente tem duas frentes no nosso suporte N2, inclusive. A gente tem o pessoal da infraestrutura, que é a parte dos gateways, essa parte SaaS, e a gente tem a do negócio, que é a plataforma, é o que o pessoal coda ali e gera. Então, eu sou da frente de negócio, que é essa frente que mexe nas APIs e orienta. Eu tenho a equipe também, que é da parte da infraestrutura, que entra um pouco no que o Del comentou também. O pessoal monitora, a equipe deles faz o monitoramento, só que a gente tem a equipe de infra também, que pode fazer algumas alterações, e aí na parte de infraestrutura, sim, o pessoal resolve. Desculpa. Não, pode. Eu acho que é legal porque a gente se complementa muito, muito cross o suporte, porque já aconteceu da gente começar a analisar um gateway, que nem o Del falou, né? Ou a equipe de infra do CSP lá, né? Tá analisando um gateway para alguma questão de monitoramento de infra mesmo, que ainda nem chegou a acontecer um problema com o cliente de fato. Só que aí a gente entra no ambiente só para ver se tá tudo bem, depois que a gente, sei lá, arrumou o gateway lá que tava caído. E aí a gente vê que tem um comportamento estranho naquele monitoramento lá do Kibana que a gente usa, que é da plataforma, embedado na plataforma do cliente. A gente já entra em contato com o pessoal de negócio para a gente entrar em contato com o cliente proativamente para entender se está tudo bem mesmo com o negócio do cliente, com o back-end do cliente, proativamente para saber se está tudo certo. Ou começou um aumento de tráfego muito grande, vocês estão fazendo alguma coisa... Ah, não tô, cara. Então dá uma olhada aí que tem alguma coisa estranha. Se não é você, alguém está aí. Porque geralmente eu imagino que quando o cliente vai fazer alguma ação que gera esse aumento, eles avisam, né? Sim, a gente tem esse trabalho com os clientes também de, por exemplo, eu vou lançar uma campanha de um produto, então eu já quero fazer um pré-aquecimento do ambiente, eu quero que aumente essa capacidade. Eu quero fazer um teste antes para ver quantas réplicas eu vou precisar para atingir determinado throughput lá, X mil chamados por segundo, por exemplo. Ainda no suporte, a gente tem mais uma frente, que são os plantonistas. Então, a gente também tem um pessoal 24/7. Então, esses alarmes que são críticos... também aciona o plantonista e aí ele entra e vai ver o que está acontecendo com o ambiente e se for necessário aciona outras pessoas, né? Aqui a gente leva o monitoramento muito a sério por conta disso também, porque a gente sabe o impacto que traz para o plantonista acordar de madrugada com um falso positivo. Então é importante a gente deixar tudo muito fino aqui para que não aconteça isso também. Show. Bom, aí a gente começou a falar então de aumento de tráfego numa loja, por exemplo. E eu acho que é mais legal agora a gente entrar para falar da Black Friday. Eu ouvi falar nos corredores aqui que Black Friday é tipo evento santo aqui na Sincidia, tudo muda, a forma de trabalhar muda. Como que é isso aqui para vocês? Quem consegue falar assim, cara, a gente começa uma semana antes, faz tarde, já deve ter teste no backlog lá. Que dia que a gente tá? Eu resumiria que a Black Friday é o nosso Natal e finados no mesmo dia. Na verdade, no fim da Black Friday de um ano já tá sendo planejada do outro. É, pra você ter uma noção, a gente tá tendo umas ações com um cliente específico e já tá pensando na Black Friday dele. Então é sempre pensado, é o que a Vanessa falou, acabou uma Black Friday, já tá pensando na outra e como corrigir os erros, né? Como acertar tudo aquilo que aconteceu na Black Friday anterior pra próxima. Então é um trabalho contínuo aí. Mas sei lá, o aquecimento mesmo do ambiente vai começar ali em setembro. Setembro, outubro. Outubro no máximo a gente já tá pensando em Black Friday, então a gente já começa... mês a mês a gente já tem uma programação de vamos aumentar o ambiente um pouco, até porque tem aquelas questões que a gente falou
é que, ao contrário da crença popular, a nuvem também tem limite. Então, entrando um pouquinho, por exemplo, em AWS, a gente, quando reserva uma instância lá, você tem as instâncias dedicadas e a que a gente chama de spot, que a AWS pode, a qualquer momento, pegar essa máquina de volta. E aí essa máquina vai ficar fora, vai entrar outra no lugar, mas como a gente trabalha num sistema distribuído, isso não vai causar impacto para o cliente. Então, na nossa operação normal, a gente coloca uma porcentagem de máquinas spot. Só que na Black Friday, essa máquina morre e não volta. Então, uma das ações que a gente tem quando vai chegando na Black Friday é zerar as máquinas spot. Vamos trabalhar só com máquinas dedicadas. Então, é uma das ações que a gente tem que tomar com a Black Friday, por exemplo. É fazer esses testes de performance. E outra coisa legal é que, assim, historicamente na SimCidia, em abril a gente está no tamanho da Black Friday anterior. Então, toda Black Friday é um novo desafio. Cresce e não volta. Volta um pouquinho, volta, mas aí continua crescendo. Quando chega em abril, a gente está do mesmo tamanho que estava em novembro. Aí vai para Black Friday de novo. Para a nova Black Friday, dobra. Em abril, a gente está do tamanho que estava na Black Friday de novo. Esse é o nosso mundo divertido. Mas assim, conta na prática, assim, que é... Cara, a gente começar a aquecer, por exemplo, o que é o aquecer? Vocês vão subindo mais recurso? Faz teste de estresse nesses novos recursos? Como que é isso? Acho que existe até um trabalho que antecede isso, que é um trabalho de outros times parceiros nossos, que é comercial e customer success, que é eles entrarem em contato com o cliente, oferecer, né, de certa forma, a proposta da Black Friday, e eles pegarem esses dados de... Como que eu posso dizer? A percepção do cliente com relação à Black Friday dele, né? Estimativa, né? Exato. Qual a expectativa do cliente para Black Friday? Exato, porque a gente nunca vai saber de cabeça se a gente vai dobrar ou triplicar o tamanho dele, né? Então, aí com essa regra toda de negócio aí a gente começa a mexer na nossa infraestrutura. E aí é o pega pra capar de código para lá e pra cá, né? Que aí é PR pra a rodo ali. E é PR de Terraform, assim. Exato, de Terraform, é tudo via código. Tudo infra como código. Sim. Deixa eu dar um passinho para trás. É, vocês escalam a infra de vocês. E aí isso tem que ser alinhado com o cliente para ele escalar a infra dele também? Não, é a demanda do cliente. Imagina que assim, a demanda de vocês é 10 mil requisições por mês. Uhum. Aí você fala assim, ó, mas na Black Friday... eu acho que eu vou ter um tráfego aí de 30 mil requisições nesses 2 dias ou no dia. Uhum. Então a gente tem que estar preparado, então vai fazendo essas continhas. Ah, o cliente tal vai dobrar, o cliente tal vai triplicar. Que tamanho de ambiente que eu vou ter que ter na Black Friday? Então assim, você não consegue fazer isso, óbvio, em 2, 3 dias, só que... você também vai aumentar um ambiente que ainda não está usando. Então, uhum, você vai fazendo esse equilíbrio. Ah, o que é barato que eu já posso aumentar já? E aí você vai deixando as coisas mais caras para fazer nos últimos dias ali. Saquei. Então, você tem que equilibrar o tempo para fazer isso e o valor que você vai gastar com isso. E aí é um serviço de vocês alertar o cliente pra ele já começar a se mexer, ou não? O cliente não. Que vai... Não. Não, já é meio que implícito que eles vão também fazer algo, alguma ação do lado deles. É. Né? Uhum. Mas imagina que já deve ter acontecido de... vocês ligam pro cliente e falam, ei, como vai ser a Black Friday? Ah, a gente vai triplicar. E aí, tá bom, então a gente vai ajustar aqui. E o cliente esquece de fazer do lado dele lá. Isso já aconteceu? E, cara, dá um pau gigante no cliente, vocês estavam preparados daqui, mas o cliente não estava do lado dele. Em Black Friday eu não me lembro de um cenário assim, mas teve um cenário que o André comentou ontem no Meetup. Do Meetup. Dos Vingadores. Dos Vingadores, exato. Que é um lançamento de venda de ingresso. Que o cliente não tá, o back-end do cliente não estava preparado. Ele ligou aqui para vocês se prepararem, ou vocês ligaram para ele falando, a gente vai se preparar aqui.
e o cara lá não fez a parte dele, assim, não é julgando, né? Sim. Ou ele fez e não deu conta. É, ele achou que ia dar conta e no fim não deu conta. É, acho que a expectativa deles era menor do que foi na verdade, né? Pelo que o próprio André falou. Show. E aí, beleza, aí vocês fazem essa preparação um, dois, X meses antes. Agora vamos falar da semana Black Friday, porque agora a Black Friday não é mais um dia, né? É um mês agora. Agora é Black Week, Black Month. Você Monday. Cyber Monday, né? Como que é isso, assim, falando até de carga horária, muda, vocês veem tudo aqui, concentra, tipo, vira uma trincheira, assim, de guerra. É bem isso. Eu acho que muda o nosso escopo de horas, mas existe uma planilha com todos os colaboradores do time de suporte, e aí a gente vai fazendo literalmente, tipo assim, beleza, a gente trabalha, sei lá, 8 horas por dia, ele vai trabalhar, sei lá, essa pessoa vai entrar meia-noite, vai sair tal hora. É isso que muda. Mas a carga horária geralmente é a mesma. Troca uma escala. A gente vira uma escala. Assim, hoje nós, acho que assim, um passo antes, hoje nós trabalhamos todo mundo 100% remoto, né? Então, na Black Friday, todo mundo vem presencial, e aí assim, isso é uma coisa, por isso que eu falei assim, é o finados e Natal junto, porque imagina, a gente tem pessoas literalmente do Brasil inteiro, então no nosso time a gente tem gente de Recife, de Santa Catarina, do Acre, de Minas, e aí todo mundo vem para a SimCity. A SimCity paga passagem, hotel, então todo mundo vai estar fisicamente aqui cumprindo a sua escala. Então é aquele estresse, né? Aqueles momentos ali de estresse, mas aí acabou a minha escala. Aí você entra no Natal, aí sempre tem energético, tem uma comida diferente. Então, o cara que você só conhecia pela call tá aqui, você tem a oportunidade de sentar, bater papo. Ah, eu sou de Campinas, o pessoal não é. Cara, você vai até que hora? Ah, mais 2 horas acaba a minha escala. Não, então eu pego você, vou levar você para almoçar em tal lugar, vamos tomar um café. No passado a gente veio até um dia antes, então não vamos reunir quem já chegou, vamos se reunir para tomar cerveja. A gente fez um happy um dia antes, então... E na estrutura também muda, né? A gente coloca bandeirinha, é uma bandeira. Tem o tema da Black Friday, toda Black Friday tem um tema. Tem camiseta, tem que pintar e você ganha copo de chope personalizado, camiseta... a Black Friday de 2 anos atrás era Senhor dos Anéis, então veio o cupcake com o chapéuzinho do Gandalf. A gente tinha o cajado aqui. A gente tinha o cajado, a bandeira. Fizeram isso. E aí, assim, enquanto tá na sua escala, você provavelmente está sentado num lugar com um monte de monitor, vendo as coisas acontecendo. E telefone, alguns esperando para que se dê algum problema, alguém liga. A gente também tem um serviço que o cliente pode contratar, que é ter alguém dedicado só para aquele cliente. Ele vai ter um monitor de um cliente. Não, um cliente, uma salinha. A gente tem uma sala, um aquáriozinho que a gente brinca, que a pessoa tá ali totalmente em war room. Na verdade, não só uma pessoa, né, como a gente falou em escala, mas sempre vai ter alguém com aquele cliente no telefone, inclusive. Uma call, por exemplo, né, agora. Já tá ali. 100% do tempo tá, com o cliente. Por exemplo, numa call no Meet. Numa call... Enfim... 24 horas com o cliente. Qualquer problema, se você já tá na reunião com o cliente. E aí, eu acho que até complementando também o que o Del falou, a gente ali, junta todo mundo, a gente tem um cantinho nosso que a gente sempre fica, mas tem TVs pra todo lado também. Tem as TVs de monitoramento do pessoal da infra e também a gente tem esse continuado que eu comentei. Eles contratam só pra Black Friday, alguns clientes fazem esse contrato, e a gente tem várias TVs lá no fundo. Cada uma tem um cliente e tem o farol de como que tá o ambiente. E aí o que que é legal? Porque todo mundo que tá ali na sala tá olhando tudo. Ou seja, pode ser que alguém do N2 ou, por exemplo, o pessoal da infra viu que lá no do Care teve algum alerta de server error até do cliente, mas a pessoa olhou e já avisa. Então, por isso que é importante estar todo mundo aqui, porque está todo mundo atento. Sim. Então, é todo mundo junto para resolver o problema mesmo, não é? E nem falar, alegria, é brincadeira, também, mas a ideia é estar todo mundo aqui. Na sua jornada, você está bem focado. Exato. Ali a ideia é estar todo mundo reunido ali, para todo mundo ficar atento e resolver o mais
mais rápido possível. É, a gente cria canais específicos da Black Friday no Slack, então... E uma playlist também. E a playlist. Então, tudo bem sincronizado. É, né? Eu acho legal porque tem uma foto, que não é necessariamente da Black Friday, mas tem uma foto muito antiga nossa, que a gente tá fazendo a Genkidama. Porque deu, tava tipo assim, tava esperando o comando terminar e fazendo o Genkidama. Tipo assim, realmente, o suporte para inteiro. Quando um cliente para, a gente também para. A gente também para e todo mundo foca nesse cliente. Né? Isso que eu acho legal, assim. E é o que a Ana falou, tipo, a gente aqui é de infra, mas um cliente parou o negócio dele, a gente vai entrar em call também pra tentar descobrir o que aconteceu. E é muito rápido, né? Tá tanto todo mundo aqui. E a importância é você ver um problema aqui, o que você, no remoto, né, nossa realidade remota, chamou no Slack, que a gente usa. Ô, pessoal, a gente tem aquele delay, tem aquele tempo mais. Até você ver, várias coisas acontecendo. Ali ontem, ano passado, um cenário foi, pessoal, aqui, ô fulano, ciclano, tal, resolveu. Sim. Então, assim, é muito mais rápido, muito por isso mais que rápido. É bacana isso daí. E é importante, porque pra galera ter noção, 10 segundos de um grande varejista fora do ar é alguns milhões de reais. Sim. A gente não tá falando de, três pessoas que não comprou a geladeira. Não, é por segundo. Milhões de pessoas cada tentando segundo comprar. Numa Black Friday, vocês têm assim alguma métrica de sucesso? Tipo, salvamos vários milhões do cliente. O que vocês veem pra falar assim, nossa, essa Black Friday nossa foi um sucesso? A gente trabalha com SLA, no caso, né? Uhum. Então, tipo, geralmente, o ano todo a gente roda SLA, né? Na Black Friday a gente usa essa métrica pra trazer pras pessoas olharem o que aconteceu. Que nem ano passado não teve nenhuma disponibilidade, né? Não houve nenhum. A gente passou nenhum cliente disponível durante toda a Black Friday. É. Muito forte. Aí é Natal. Bom, e... agora falando mais techniques, a gente já deu um spoiler que código é infra é código, então é Terraform que vocês utilizam. E Terra Grande. E o que tem mais assim, de tecnologia por trás disso? Por exemplo, monitoramento, vocês falaram, eu acabei esquecendo, tem uma ferramenta. Prometheus. O Prometheus. Tem mais um, Dynatrace, essas coisas assim, ou algo parecido? Como que é? Tem o New Relic para algumas situações, a gente usa o New Relic, acho que no seu time está usando um pouco agora. A gente vai implementar uma parte lá. Isso. Aí tem o Grafana. Grafana, que é, né, tudo é visualizado pelo Grafana. Exato. O que é o New Relic? É uma PM, né, serve para ver um fluxo mais de negócio. E... nessa parte de delivery que você falou, só PPR, a prova e tudo mais, o que vocês usam? É Ruby Action, essas coisas assim? Ou... Para a parte de PR, a gente está usando o Atlas. Então, a gente usa Bitbucket, Confluence para documentação, Jira para chamado e no time da Van Zendesk. Inclusive, uma das minhas últimas tasks é fazer uma integração entre o monitoramento e o Zendesk. Então, o gerente da Van já tem uma série de estatísticas que ele levanta do Zendesk. E aí a gente vai começar, cada alarme vai gerar um chamado e aí a gente vai ter estatísticas automatizadas desses incidentes através do Zendesk também. Não vai ser mais só chamado que um ser humano entra. Isso. E abre. A própria infra gera o chamado. A estatística já vai ser gerada automática, os relatórios. Acho que um case legal também é o nosso Marketplace, né? O AWS Marketplace gera um chamado no Zendesk também. Isso. Então a gente sabe quando alguém solicitou um ambiente pelo Marketplace. Ah, isso é legal. Vocês vendem o produto de vocês pelo AWS Marketplace também, ou não? Ele está disponível na AWS Marketplace. Agora, em relação a isso, eu já não tenho tanto detalhe, tá? Uhum. Eu sei que acho que o cliente pode solicitar um demo, mas depois a gente não sabe os detalhes, onde o comercial entra nessa jogada, como funciona, né? Mas de tecnologia, né, a gente vai ter Docker, Kubernetes, Elasticsearch, Load Balancer,
vários produtos da AWS. É isso que eu Kafka, falar, da AWS, tudo que surge a gente tá pegando. Tá testando. O que mais? Kafka, Elastic. Ah, Stack Redis. É. Mongo. Ah, e a gente usa AWS e GCP. É, a gente usa AWS e GCP. Exato. Então, sim, é bastante coisa. Só um ponto, GCP é o Google Cloud, né? Porque eu não era acostumado com o termo, né? É. GCP é que entendi, né? Ah. É, e tudo isso terraformado, versionado. Então, acho que a gente até estava batendo um papo antes, né? É, hoje, a vida de uma pessoa de infra, você é um desenvolvedor. Você só não desenvolve produto ou front-end, sim. Mas você, a infra é código. Então, assim, você escreve o código, você versiona, você abre um PR, os pares validam, aprovam o seu PR. Git pull, git push, Visual Code, um milhão de extensões. É a nossa vida, é normal, assim, bem próxima de uma equipe de desenvolvimento mesmo. Show. Acessar painel da AWS, muito raro. É mais no... Às vezes para consultar alguma coisa. Para operacionalizar, não. Mas para consulta. Kickops, não. Kickops, não, é. Agora, para acessar o console mesmo, ver alguma coisa, acessa aí. Então, galera, partindo para o encerramento. Eu quero uma dica de cada um dentro do que você faz aqui na Sensidia para a galera que está assistindo que quer seguir carreira... sei lá, de DevOps, de, né, de suporte e tudo mais. Assim, uma dica que você dá, estou começando em tech, achei interessante esse negócio de fazer código de infraestrutura. Qual que é a dica que você dá? A dica é, independente da carreira que você vai escolher em TI, vai valer para a gente também, é fortaleça suas bases. Então, para quem fez faculdade, aquelas matérias que a gente negligencia, que é sistemas operacionais, engenharia de software, banco de dados, o que você acha que é mais básico, porque eu estou vendo na internet, a ferramentinha da moda é essa, buzzword é essa. Ninguém começa a casa escolhendo o azulejo, o piso, a cor da parede, você tem que fazer o alicerce. Então, eu, por exemplo, quando eu fiz faculdade, eu já era de infra, né? E a infra era muito diferente do que é hoje, e eu tive que correr muito atrás dessa parte de desenvolvimento que eu tinha negligenciado na faculdade, porque eu era um cara de infra. Show. Não, concordo. Redes, tá, galera? Redes. O assunto mais falado ontem na meetup, redes. Redes. E você? Depois que o Del fala, é difícil falar. Eu acho que eu vou Só pra complementar. Eu acho que vou puxar muito do que o Del falou, dessa questão de base. TI é uma carreira que todo mundo que entra tem que entrar sabendo que vai estudar pro resto da vida. É basicamente isso. Então, todo dia surge uma ferramenta nova de mercado e aqui na Sensidia a gente é early adopters. A gente gosta de pegar as coisas novas do mercado e testar aqui. Não deu certo, a gente não põe em produção, é basicamente isso. Então, é saber que você vai estar sempre fazendo uma POC, é saber que você vai estar sempre fazendo um teste novo e estudando uma coisa nova ou um conceito novo, é se atualizar. E pra, é o clichêzão, assim, é tipo, pra não desistir, porque é legal, é satisfatório ver uma coisa que você fez em produção no final das contas. Então, é isso. Aí vocês me complicam, né? Bom, eu acho que complementando o que a Camila, o que o André falou, é basicamente isso. Não desista, vale a pena, a fortalecer, como o André falou, as bases. Você vai aprender todo tipo de tecnologia, não ter o medo de aprender coisas novas, porque que nem eu, como um N2, a gente trabalha com tudo que o Del, a Camila, o pessoal da infra analisa, a gente olha a parte do produto, a gente... Então, assim, essa parte você vai estudar, estuda, tenha o hábito, né, de estudar, você vai usar muito sua soft skill aqui, você vai estar conversando com pessoas, então fortalecer essa parte também, a flexibilidade de você entender o outro lado também, às vezes você está num troubleshoot, a pessoa está cansada, às vezes você sabe que você vai, então assim,
exercitar todo esse lado também. A gente, como um N2, a gente entra como um cliente. Nem sempre o cliente vai estar satisfeito, vai te receber. Às vezes você fala, olha, o problema é aquilo. Ele fala, não. Então, assim, você sempre exercitar esse seu lado humano, eu acho também. Eu acho que isso é muito importante, que às vezes a gente, algumas pessoas acabam deixando de lado. Além do lado técnico, o lado humano também é muito importante no nosso atendimento. Eu acho que isso que vale a pena também. Boa. E TI não é mais se trancar numa salinha. Não, muito pelo contrário. Muito pelo contrário. É estratégico pro negócio. Sim. E tá lá. É. Exato. Bom, a gente tá falando com iniciantes, então se você não sabe quem é o Daniel Requena, ponha no Google e vá procurar. Ele tem uma definição que eu adoro, que DevOps é sentir a dor do amiguinho. Eu acho que isso resume bem tudo que a gente falou. E outra coisa que a gente acabou não falando, mas a gente adora, pelo menos o nosso time de infraestrutura na Syncidia, é documentação. A gente somos os loucos da documentação. A gente faz POC, documenta POC, registra lá. Olha, não deu certo por causa disso. Não simplesmente você vai testar um produto, mas você já está pensando. Eu vou testar, eu vou documentar todos os meus testes, eu vou documentar as minhas falhas, como que eu corrigi essas falhas, e depois eu vou ter que fazer uma apresentação disso para o time, mesmo que você saiba que não vamos, a conclusão é não vamos pôr isso em produção, mas você repassa esse conhecimento para o pessoal. Então, como sempre tem alguém olhando um produto e repassando, todo mundo está por dentro de muita coisa. Então, facilita essa questão do estar sempre estudando também. Sim, essa parte de escrita, né? Nosso lado aqui com o cliente, eu comento muito com a equipe. Eu e um amigo meu, a gente brinca muito. A gente não é preguiçoso, a gente é muito preguiçoso. Por quê? No momento de um retorno. É uma brincadeira, mas é válida. Porque eu tenho que dar uma resposta detalhada, mas para eu dar só uma vez essa resposta. É tanto detalhe em uma. Eu falo que é muito preguiçoso porque eu quero ter uma vez esse trabalho. De escrever tão detalhado um retorno para o cliente que ele consiga entender qual foi o problema, qual a solução que a gente está apresentando, ou aonde que ele vai olhar. E com um texto é a dissertação. Isso é uma coisa muito poderosa para a gente de N2. Você ser claro com o cliente, escrever resumidamente, mas conseguir chegar à mensagem que você quer passar. Então, por isso que eu falo do preguiçoso. Sim. Então, é isso daí. Eu acho que a gente envolve tudo isso, né? E a preguiça é a mãe da automação, né? Exato. A gente não quer. Você fez uma coisa, fez a segunda, fez a terceira, não, vou automatizar isso aqui. Exato. Três vezes é meu limite. Não, é. Muito bom. Show. Galera, obrigado por participar desse bate-papo. Acho que esse é o último. Não, vai ter mais um. Tem mais um, se a pessoa tiver disponibilidade. Mas galera, assistam, a gente vai fazer uma playlist só da Syncidia. De novo, assiste o Meetup. O Meetup foi sensacional. Foi uma aula que foi dada de alto nível de tecnologia. E recados youtuberísticos, né, Virgo? Se inscreve no canal, compartilha, entra no nosso Telegram, no Discord. Segue a gente no Spotify. Ativa o sininho. Tem youtuberzinho. assistam aí os outros vídeos da série.